Desde o início do ano, os planos de saúde são obrigados a cobrir os testes rápidos da dengue e da febre chikungunya. Bom para o consumidor que teve a cobertura ampliada. Só que as empresas que vendem os planos já disseram que vem reajuste por aí. O exame de sangue é a forma mais confiável para o paciente saber se tem ou não dengue. É simples, seguro e, segundo Oswaldo, que é biomédico, um procedimento rápido e eficiente. Como trata-se de um teste que é realizado para a detecção de anticorpos, então ele é altamente sensível, né? E você vai detectar a presença do vírus. E é este exame para detectar dengue que agora os planos de saúde vão cobrir, junto com outras inclusões, como medicamentos para o tratamento do câncer de próstata. No caso da suspeita de dengue, o ideal é que o sangue seja coletado logo nos primeiros sintomas. O período de incubação do vírus é de 2 a 9 dias. Portanto, o quinto dia é o dia melhor para a detecção do anticorpo. Então, 80% dos casos, nós temos a presença de anticorpos. E melhor ainda ao décimo dia, onde 99% é detectado. É, mas tudo tem um custo e alguém vai pagar por ele. Alguns planos de saúde já reajustaram os valores para os pacientes em até 10%. Outros já anunciaram uma alteração ainda para este ano. Algumas operadoras já anunciaram e isso aí já era previsto, né? Com certeza o mercado se mobilizará, porque essa conta alguém vai ter que pagar. Em nota, a Agência Nacional de Saúde disse que monitora os reajustes aplicados pelas operadoras de planos de saúde. E as empresas que aplicarem aumentos não autorizados ou acima do índice permitido podem ser punidas e multadas. O valor varia de R$ 35 a R$ 45 mil reais. O site para consulta e reclamação dos planos de saúde é o ans.gov.br.